hoje eu abri a prova de novo, de número 1. Na parte da manhã tive um pouco de dificuldade de navegação, tinha muita mata fechada, muito galho caído, eu acabei tendo um pouco de dificuldade de navegação. Não andei mal, mas também não acredito que tenha andado tão bem. Eu acredito que eles tenham andado um pouquinho melhor. Na parte da tarde eu resolvi dar uma arriscada para tentar ver se conseguia dar uma definida hoje para andar mais tranquilo amanhã. Andei bem pra caramba à tarde, quero ver como é que eles foram aí, que eles foram. Consegui dar uma controlada no tempo deles, porque eu era um. Eu acredito que eu tenha ido bem, sim, à tarde. E amanhã eu tive uma dificuldade com a navegação. Hoje o dia foi melhor, bastante trilha aí, andei bem. Mas o pessoal da frente aí andou forte também. Vamos ver o resultado no final aí, mas acho que vai dar pra ficar entre os 5 primeiros aí. O roteiro foi muito bom. Gostei muito, muita trilha diferente, passando por pedras, caminho escorregadio e tudo mais, uma trilha fechada, essa Samambaia. Foi muito divertido mesmo, consegui chegar aqui bem inteiro, sem machucar, e isso que eu acho que mais importa. Olha, o dia começou bem pesado, já com médias bastante apertadas, muita trilha, bem diferente do terreno que eu estou acostumado a andar, que eu estou acostumado mais a um terreno seco, muita pedra. Aqui já é um terreno mais liso, a gente anda muito dentro de Samambaia, trilhas muito sujas. Mas foi muito bom, parabéns para a organização aí, caprichou bastante, as trilhas hoje foi bem legal. Para mim não foi bom não, minha moto furou o pneu logo no início da prova, aí desconcentrei bastante, andei bastante tempo no furado. Na segunda parte agora, no início deu uma agarrada numa árvorezinha lá, me atrasou um pouco, no final foi bacana. O final foi legal, mas mesmo assim perdi, eu acho que não vai ficar legal não. Hoje foi um dia um pouquinho puxado pela distância e pela muita trilha, o roteiro tinha trilha demais e tinha umas médias, assim, eu achei um pouco alta, mas não que fosse absurda, só para exigir um pouquinho mais do piloto mesmo, porque ontem foi o dia todo um pouco mais baixo, mas o dia foi bem, eu não consegui vencer não, mas fiz uma boa prova. Eu hoje consegui andar bem. Foi legal, as trilhas estavam mais do meu estilo. Na minha categoria ali, qualquer errinho custa muito, né? Acho que vamos ficar entre os 5 ali, acho que é tranquilo. Bomba acho que leva de novo. Na parte da manhã eu devo fazer terceiro, de tarde o pessoal daqui conhece bem as trilhas, qualquer atrasinho fazia diferença, né? Então, mas estava legal, gostei, curti. O pessoal da organização está de parabéns. Hoje foi uma trilha muito boa. Valeu.